A Mimi? Muito sono, mano. A Latam agradece, vinha todos um bom dia. Bora começar tudo de novo. Só que agora mais fácil. Tudo bem? A gente já dormiu algumas horas no carro, algumas horas no voo e agora vai ser algumas horas no van. Se for contar, não dá nem 30 minutos, né? 5 horas de carro, 2 horas e meia de voo. E agora são mais 1h30, 2 horas. Mas... quanto tempo dá daqui até lá, motor? Normalmente tipo 1h30 hoje. Na sexta era 3, 4 horas. Mas hoje acho que 1h30, um pouquinho mais, não sei, em Guarulhos. Já vai sair. Entendi. Ó, tá dando 1h45. Tá? Tá bom, obrigada. Boa noite, Carol. Boa noite. Entrevistando ele. E agora você está me entrevistando. No mesmo lugar. No mesmo lugar. E olha isso, Core Stage, maravilhosa. Beleza, vamos falar de estreia. Estreia no festival. Sim. Entendeu? Naquele palco inteiramente. Exato. Eu fiquei um pouco surpresa, porque o palco estava cheio, a pista estava cheia. Eu não esperava que tivesse tanta gente como no segundo slot. Então eu fiquei até um pouquinho emocionada, assim. Então é muito gratificante para mim estar aqui representando hoje a mulher, o Afro House, pessoas pretas, enfim.